Olha aí, gente. Você, meu amigo e minhas amigas, inscrito no canal Galo do Sertão, que acompanha o nosso canal. Você lembra desse cercado aqui, como é que era no verão? Olha aí, gente. Veja bem. Quem lembra aí, gente, ó. Que bacana, hein? A nossa tampa de caixa d'água aí, ó. Onde os passarinhos bebiam, ó. Lembra? O mato tomou de conta, que a gente, né, trabalha em outro local. Olha aí. Só, gente, que tive pensando e tomei uma decisão aí. E tá aqui, não tem mais fundamento, tá muito brejado. O arame velho ali na frente tá todo se desmanchando. Inclusive já vim aqui e verifiquei que entrou um animal aqui, ó. Uma vaca, um boi, né? Um cavalo. Entrou e saiu. A porteira ali na frente ali, gente, ela arriou de tanto brejo, tanta chuva, graças a Deus, e arriou. E a gente vai, tive combinar aqui com o tio meu aqui, tio Alfredo, e eu vou reduzir o cercado, desmanchar o cercado e reaproveitar as madeiras, os arames, e vou fazer ali na frente o cercado, gente. Porque é muito serviço pra gente cuidar, que a gente trabalhasse só disso aqui, não dava conta, mas a gente trabalha na cidade, fazendo outras coisas, outra profissão. E quando chega o inverno é assim, ó. Então, o gasto é grande, custo-benefício. Olha aí, gente, tá aí, ó. Olha a vaca aí, ó. A vaca tá aqui dentro, ó. Vou dar uma pausa no vídeo aqui pra chamar o tio Alfredo aqui, gente. Olha aí, gente. Eu ia até ali, ó. Onde tem lá o padrão, o quadro da energia, onde tem o poço. E tá aqui a vaca, viu? Nem sabia que tava dentro, ó. Já tinha saído. Olha aí. Tangei ela aqui. Ok. Cercado já tá tomando de conta o mato. Isso aqui foi um cercado, gente. Que eu fiz um tempo aí, em 2016. E não tem como manter, não. Não tem como a gente lutar contra a natureza, não. A natureza se recupera. Olha lá, tá aí o rastro dela aí, ó. Tá indo aí, ó. Ela tá indo aí. Ela vai lá, ó. Vai na frente. Vai na frente, ó. Vamos botar pra fora, bichinha. Graças a Deus que era só uma. Não tinha comida aqui. Tem umas mandioca plantadas ali. Eles tinham acabado, se fosse... vários gados, ainda bem que é só uma. Vamos na frente aí, gente. Gente, a natureza, ó. Olha lá. Que o rastelo. Passou aqui. Olha, as rodinhas de fogo apagou. Show demais, gente. Bacana, hein? Hoje é domingo, gente. Tu é aqui no meio do mato. Mas isso mesmo, pra mim é uma satisfação, é um lazer, né? Vamos lá. Vai, vai aqui na frente. Ela vai, ela pegou aqui o caminho da porteira. Vai pro forte, abre lá. Aí, gente, tio Alfredo aí me dando ajuda aí, ó. O gado entra, gente, pra comer esse capim aqui, ó. Que tá todo protegido. Aí, gente. Toma esse maribondo aí, ó. Passar por aqui, mais distante. Olha lá, gente, a vaca tá dando uma volta em mim, ó. Tá na frente. Oi! Do Bidu, é? Olha, você saiu na porteira? Tá certo, tô indo. Tô indo achar aqui de espinho aqui. Gente, já rodei, viu? A porteirinha veio aqui, ó. O boi deu um olé em nós. Essa cara é pequena, mas deu um olé em nós. Tá bem escondidinho. Tá bom. Vamos procurar esse bicho. Tá bom.
Olha aí, gente. Aí que bacana, nossa. Olha aí a situação. Aqui pedaço da minha casa, o inverno foi tão forte que. Olha aí. Você aí, pulou aí, ó. Pulou aqui, ó. Nós chegamos na porteira, não tinha. Ó. Não tinha rastro lá. Aí daqui a gente saiu procurando, gente, ó. Procurando bacana aí, ó. Olha aí onde ele pisou, ó. Olha. Olha o lugar do castelo, ó. Chão duro, falta não ver, ó. Deixa eu ver. Tá aí, ó. O boizão pulou aqui. Eita, gente. Realmente eu tenho que fazer um serviço ali no meu cercado. Renovar o cercado, né? Reduzir o tamanho dele. Pronto. O boi saiu, valeu? É isso aí, gente. Gente, obrigado aí por assistir o vídeo aí. Ter paciência de assistir. Deixa aquele joinha, deixa aquele like. Inscreva-se no canal Galo do Sertão. Um abraço, todos fiquem com Deus. Valeu.